pra você. Eles são... Legal, né? Não são tão raros, mas são enormes. Eles conseguem andar e escalar rápido. Eles mas sobem bastante. Mas rápido como aranha não, né? Não, são lentos. Já vi um bicho preguiça por aqui. Essa é a primeira vez que eu vejo. Pra mim é a terceira vez. Terceira.